Rússia, conferência de imprensa a nível Lauro Campos UNITELI, estudante a la declaração solidariedade do candidato do partido Fratelim, também hoje valoriza o candidato Manessa Fini Acadêmico UNITELI. Melhor Timor-Leste, marcada na minha história com Ida, também pela primeira vez estudante finalista Ida e a UNITELI, honraram Dr. Francis Guterres Luolo, candidato a presidente da República, o recebe, se fia povo na nação Timor-Leste. Hoje, nem a camisaram Lia, o subcomponente Universidade Tomac, e bem, ela é território Timor-Leste, mas está muito, onde foi valorizado, vai ter produto acadêmico, não intelectual, a relar a minha. Razão, me apoio a minha colega estudante, Francis Guterres Lolo, Tamareba Cor, Acadêmica Cor Anometer. Apoio a minha maluca estudante, nem a primeira vez que eu estava na posição presidência. Tamba, tinha para a Cona, tinha a cadeira presidência em Laos e tinha a galera Cidau. E o orgulho boa teve. Estudante Iracnea Tutan, sirne apoio baluolo, laos tambarasa, regionalismo ca partido político, mas bem tambanesa no estudante finalista UNITELI. Idane, tu restaurante Sira foi em primeira vez acontece em mundo. Priscila Fonseca, Domingos Alves, a Torre